força vem de dentro de você. Você pode até tocar o céu se crer. Oh, oh. Acredite que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-herói. Nossos sonhos a gente é quem constrói. É vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível pela fé. Você pode ultrapassar e vencer. Vencendo os limites,
escalando as fortalezas, conquistando o impossível pela fé. Você pode ultrapassar e vencer. Conquistando o impossível pela fé.